ficar em pé. Nós hoje vamos abordar, mas vamos ficar por Daniel um bom tempo. E desta feita, Deus me dirigiu a pegar já. Eu falei que ia abordar os estudos de uma forma assim, uma forma peculiar, assim, de maneira que Deus me dirigisse, né? E agora, dessa vez, eu estou com a mensagem, a 70 semanas de Daniel. E eu quero, então, ler ela para você. Foram três mensagens que ele pregou. Você pode ler, abrir Daniel 9. Deus é bom. Amém. Deus é bom. Aleluia. Se for ver como que ele é bom com você. Glória a Deus. Daniel 9. A oração de Daniel. Mas hoje eu não vou pregar sobre oração. Há 70 semanas. No ano primeiro de Dario, filho de Assuero, da nação dos Medos, o qual foi constituído rei sobre o reino dos caldeus. No ano primeiro do seu reinado, eu, Daniel, entendi pelos livros que o número de anos de que falou o Senhor ao profeta Jeremias, então a gente fez todo aquele estudo, estava baseado nos livros de Jeremias, em que havia de acabar as assolações de Jerusalém, era de 70 anos. E eu dirigi o meu rosto ao Senhor, Deus, para o buscar em oração. Senhor Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo, nós, assim como Daniel, nós estamos buscando o Senhor em oração. Cada culto, nós estamos orando, isso está em todas as igrejas, porque é realmente um tempo, foi uma inspiração que o Senhor me deu, e eu tenho certeza que os ministérios provarão dos resultados da obediência ao Senhor. Que o Senhor possa abençoar os corações das pessoas enquanto estamos aqui para tomar a ceia do Senhor e ouvir a sua voz. Então, nós leremos alguma parte e sem pressa, de uma maneira que todos possam entender, e até o dia que o Senhor me viu estando pregando. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Podem sentar, irmãos. Essa é a mensagem às 70 semanas de Daniel, que foi pregada em 6 de agosto de 1961. 6 de agosto de 1961. E eu quero ler algumas coisas do profeta aqui, sem pressa de fechar nada de pensamento, mas que cada culto que você comer, você vai colocando uma pedra, outra pedra, outra pedra. Ele fala que, aqui ele diz assim, que vocês me desculpem, porque este é o tempo de enfatizar esta mensagem. Ele estava falando que ele era o tempo de enfatizar essa mensagem, o tempo preciso para dá-la a conhecer. E a temos preparado em 3 ordens para estarmos seguros de que captaremos. A congregação visível conhece que estas mensagens são gravadas e são enviadas a todas as partes ao redor do mundo. Praticamente toda a nação recebe as fitas ao redor do mundo. Praticamente toda a nação recebe as fitas ao redor do mundo. Eu só repeti porque estava repetindo aqui. E gostaria de dizer isto aos ouvintes da fita. Onde quer que você esteja você e na parte do mundo em que esteja você, que pode haver algumas coisas aqui com as quais pode que você não esteja de acordo comigo. Porém, gostaria de comentar, irmãos, talvez se você explicasse da forma em que você ouviu. Poderia ser diferente do que eu cresço, porém gostaria de ouvir o que você tenha a dizer. Né? O
a maturidade do irmão Branham. E é com o pensamento que eu trago estas mensagens da palavra de Deus em meu coração, e é para a edificação da igreja, para toda a igreja, para a igreja universal, a igreja de Cristo universal. E eu certamente creio que estamos vivendo no último dia. E meu empenho para explicar isto, e tratando de não fazê-lo empurrando de uma ou de outra forma, eu nunca tenho sido culpado, até onde eu saiba, de fazer tal coisa, de empurrar um ensinamento. Ele ia devagar. A mensagem do irmão Brando é boa, você lê até a introdução, até o parágrafo, até a capa, até a data, até o coisa. Por quê? Porque mostra muito dele, a maneira dele. Ele se dá a conhecer nessas mensagens também. A maneira. Olha aqui, nós lemos só 5 parágrafos, e nesses 5 parágrafos nós já vimos que ele falou assim: eu estou pregando isso, você pode discordar de mim, e eu vou estar muito feliz de ver da sua maneira de você pregar isso. Agora aqui, ele fala assim: olha, eu trago essas mensagens da palavra de Deus em meu coração, é para edificação da igreja, e estou tratando de não fazê-lo empurrando de uma ou outra forma, mas eu nunca tenho sido culpado, até onde eu saiba, de fazer tal coisa. Muitas vezes as pessoas ouvem as fitas e elas dizem: bom, estou em desacordo com isso. Ele simplesmente não conhece seu ensino, não conhece a escritura. Bom, isso pode que seja certo, vê? Eu não diria que isso não seja certo, porém, para mim, eu estudo sem tomar quaisquer palavras. Eu leio o que os outros homens têm a dizer e os aprecio. E qualquer coisa que qualquer um diga, eu a aprecio. Porém, logo eu levo a Deus. Então, ele, quando ele ia dar o estudo, ele lia escritos de homens e tudo, e outras pessoas que tinham alguns pontos de vista diferentes ele ouvia, mas depois ele pegava tudo isso e levava a Deus. E permaneço com isso. Ele pega. Como que o irmão Brana trabalha? Ele pega, ele lia os livros, ele pega as escrituras, pegava os pontos de vista das outras pessoas e levava a Deus. E permaneço com isso. Lá, e aí ele permanecia. Eu não soltava. De bato para não, é assim, já soltava. Ele permanecia com isso até poder explicá-lo de Gênesis a Apocalipse. E então ver que tudo enquadra na Bíblia, e então eu conheço se está próximo da verdade. E por certo, onde você esteja no correto, é tão somente o lugar do qual eu me tenho saído da linha, e talvez onde você esteja correto ou incorreto é onde eu saí da linha, e vice-versa. Assim sendo, apreciamos a todos vocês que estão aqui na audiência nessa manhã, e para vocês, gente nobre que ouve essas fitas, tudo que é feito para o reino de Deus. Ele sabia que você ouviria isso aqui. Amém? Graças a Deus. Que ainda podemos ler a mensagem do profeta no púlpito, e ele falar, dar o seu recado para a própria igreja, que ele falou: você vai receber isso, alguém vai te levar isso, alguém vai ler para você isso, ou alguém vai tocar a fita para você. É o que está acontecendo hoje. E creio que passarei uma eternidade com eles, e não estaria em meu coração tratar de enganar essa gente de modo algum, mas tratando de cumprir tudo que possa eu para ajudar-lhes. Me sinto como Salomão, quando orou, disse: lhe desse sabedoria de forma que pudesse ser capaz de guiar ao povo de Deus. E essa é a minha oração sincera. Essa é a oração, e é a minha também. E a minha oração é eu poder guiar o povo, que eu seja, que Deus possa me dar sabedoria para poder guiar o povo de Deus. Essa é a minha oração sincera. Meus associados ao redor, irmão Roy Bothers, irmão Neville, Billy Paul, meu filho, Gene está aqui em algum lugar. Aprecio todas essas pessoas que vêm me ajudar.
E aqui ele vai falar do sonho que ele teve. Você leia na sua casa essa mensagem, 70 semanas de Daniel. Eu estou pegando os pontos para a gente já ir partindo para o estudo. A mensagem que vocês veem nessa manhã está desenhada aqui no quadro, então somente para fazer, para explicá-la enquanto sigo adiante, para trazê-la de fazer com que vocês possam entender do que eu estou tratando de falar-lhes. E estas 70 semanas de Daniel têm sido um grande estudo. 2 dias e 2 noites, quase tenho estado, desde o fim da semana aqui, eu tenho estado nisso, tratando de encontrar que palavra dizer para a verdade. Tem que comparar com o resto da Bíblia. Vê? Você não pode tão somente tomá-la, tão somente uma curta escritura e formar um entendimento e logo dizer, bom, isso de aqui diz isso, e logo dar a volta e dizer, bom, porém aqui ela está dizendo outra coisa. Não, não pode fazer isso. Tem que dizer a mesma coisa todo o tempo. Tem que dizer a mesma coisa todo o tempo. Se você não o faz assim, ó, então você está equivocado. E essa é a forma em que eu tenho tratado de ensiná-la. A propósito, estando nas fitas, a crítica maior que eu tenho nas fitas de meus irmãos em diferentes partes do mundo é crer na graça de Deus, que eu ensino da maneira que eu faço, que nós fomos predestinados desde a fundação do mundo. Era uma das grandes críticas que o povo tinha com o irmão Branham, que ele falava que a gente era predestinado. Oh, coisa boa, né? Você é predestinado. Você crê em predestinação? Amém! Aleluia! Predestinação é predestinação, né? Eu creio em predestinação. Eu creio. Meus irmãos pentecostais, por certo, eu sei que vosso ponto de vista é legalista, vem? Eu sei que é um tanto molesto para vosso modo de vê-lo, porém, você como irmão cristão, lhe daria você suficiente consideração para pôr-se de joelhos ante Deus e com a sua Bíblia e pedir a Deus que o explique? Faria você isso? Tomaria você o ponto de vista legalista e o faria você ligar desde Gênesis e Apocalipse? E aí vai falar assim sobre a semente da serpente, que muita gente não crê nisso. E ele fala, e se você não entende, eu estou à disposição em qualquer ocasião para fazer o melhor que possa para ajudar-lhe por carta, por entrevistas pessoais ou qualquer coisa que eu possa fazer para ajudar-lhe. Por certo, estamos conscientes que isso não salva um homem. Então, vamos lá. É outra pepita aqui. Aqui é uma introdução, não é nem um estudo, mas ele tá dando algumas coisas que isso forma o caráter de um homem, o caráter de uma igreja. Ele está dizendo assim, você pode discordar de mim, e se você discordar de mim, você pode ter uma entrevista privada, você pode fazer isso e aquilo. Mas ele diz assim, ou qualquer coisa que eu possa para ajudar-lhe. Por certo, estamos conscientes que isso não salva um homem e nem o condena. Então, irmão Brando, você estava dando esse estudo, e a outra pessoa tinha um ponto de vista diferente. Ele falou assim, a gente pode aceitar e conversar, mas a gente tem que saber que isso, por certo, não salva um homem e nem o condena. Mas traz luz sobre o tema que todos estamos tratando duramente para que as pessoas vejam. Tão somente traz luz. Agora, para a audiência que está visível, eu disse isso por causa das fitas. E estas fitas vão a todo lugar. E ele faz uma oração. A oração dele é assim. Inclinemos nossas cabeças antes de abordar o autor desta palavra. E quantos na audiência nessa manhã estão em necessidade de algo? Diga apenas, tenho necessidade, ó Deus. Tenha misericórdia de mim. O Senhor abençoe. E para aqueles que ouvirão a fita, quando ouvirem, que Deus conceda a vossa petição também. Amém. Essa mensagem é tão viva, irmão. Tão vivo, que você pode receber sua petição, que ele falou assim, e vocês que estão aí ouvindo, que Deus conceda a vossa petição também, você da internet, aqui, audiência visível, as igrejas, a qual eu pastoreio, pela graça de Deus, se você tem necessidade de algo, diga apenas, tenho necessidade, ó Deus,
Tenha misericórdia de mim, ó, o Senhor abençoe. E para aqueles que ouvirão a fita, quando ouvirem, que Deus conceda a vossa petição. Amém. Nosso Pai Celestial, somos um povo agradecido, ainda que imerecedores, mas estamos dirigindo-nos a teu trono de graça nessa manhã, porque temos sido obedientes em vir. Jesus disse: pedi ao Pai qualquer coisa em meu nome, eu farei. E sabemos que isso é a verdade. E aqui na audiência, aí fora, na terra, onde irão as fitas, provavelmente haverá 10 milhares de cristãos nascidos de novo que ouvirão isso. E sabemos, Pai, que quando somos nascidos de novo, que nosso espírito é nascido de cima. É o Espírito de Deus, o Espírito Santo sobre nós. E nos damos conta que esse Espírito Santo é todo poderoso e pode fazer qualquer coisa por nós, que Ele seja capaz de prover para nós nessa manhã. E para a glória do reino de Deus, todas essas petições e desejos, que possamos ser curados de nossas enfermidades e nossas aflições, para que possamos servir a nosso Deus com tudo que está no nosso interior. Abra nossos ouvidos do entendimento hoje, e enquanto eu me esforço para trazer essa grande pergunta e esclarecê-la nas mentes das pessoas, eu tenho aqui escrita, Senhor, em papel e desenhada, porém totalmente insuficiente para explicá-lo. Agora recorremos a Ti, o grande Mestre. Quem escreveu a palavra? Quem a inspirou? Quem a deu ao profeta Daniel? E rogamos que envies a inspiração nesta manhã. Nesses últimos dias, tal e como disse ele, que o livro estaria cerrado até este tempo, e que abrirá os nossos entendimentos, e que haja uma fé eterna em nossos corações, que permita a palavra firmar-se, alumiar e produzir as árvores de justiça em nossas vidas, que estão prometidas fazer. Nossa fé em Deus, que provenha isso para nós nessa noite, porque humildemente esperamos agora e dedicamos-nos a Ti, no nome de Jesus Cristo. Amém. Agora, a razão pela qual eu tenho lançado sobre os meus ombros o tratar de explicar isso é porque vamos através do livro de Apocalipse, acabamos de sair das sete eras da igreja, e logo ao final do terceiro capítulo do livro de Apocalipse, a igreja é tomada da terra à glória. E eu tenho tratado com todo o meu coração de levar isso às pessoas, que eles estão esperando que suceda, que eles vêm escritos no livro de Apocalipse, quando não era aplicada a era da igreja, e estamos mais próximos do fim do que vocês pensam. Uma noite atrás, Billy, ou minha nora, devo dizer, me telefonou tarde na noite e disse que havia um homem de nome Andy Ehrman, que é meu primo, estava morrendo no hospital. Eu fui vê-lo. Eles o haviam entorpecido de tal forma que estava adormecido e eu não pude falar-lhe. Na próxima manhã, eu pedi a Deus que o mantivesse vivo até que pudesse. Ele é um bom homem, porém ele não era cristão. Ele não é um tio, ele é um primo, casado com uma prima minha. E então, quando a tia Hattie me disse ali, ela disse: Billy, todos estes 80 anos de sua vida, ele não tem servido a Deus. Porém, disse, umas semanas atrás ele estava sentado em casa, ele tem 80 anos, por certo ele não faz muito trabalho manual. Porém, disse, ele a chamou e ele disse: Hattie, sabe de uma coisa? Cristo me apareceu apenas minutos atrás. Ela lhe olhou e disse: Andy, que sucede? Ela disse. Ele disse, não, ele se pôs diante de mim e disse algo. Disse, o que ele te disse? É mais tarde do que pensas. Em poucas semanas, depois disso, duas ou três semanas, sofreu um ataque e ali estava paralisado, morrendo no hospital. Eu disse, tia Hattie, devia te dar vergonha por não chamar-me ou alguém para pôr seu coração em condição para esta hora a qual tem chegado agora. Eu lembro de uma certa vez, isso já aconteceu no meu ministério, havia um homem que estava condenado com câncer. E eu recebi uma ligação para ir até o hospital, para orar por ele. Câncer muito avançado. E a gente foi ao hospital, eu fui, e eu conversei com ele, eu preguei o evangelho para ele. Preguei o evangelho, ó, como preguei o evangelho naquele hospital, naquele quarto. E aquele homem recebeu o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo. Ele falou, eu aceito, eu quero ser batizado
em nome do Senhor Jesus Cristo. Quando o irmão dele entrou no hospital, ele falou assim: agora você é meu irmão duas vezes. Irmão de sangue, irmão cristão. Porque eu aceitei a mensagem deste profeta. Então, realmente, ele não chegou a ser batizado, mas tenho toda certeza que ele está na sexta dimensão. Nos esperando. É aquela ovelha que parece que o lobo vai levar embora e o pastor vai lá e fala: opa, você não. Você vai ficar nos braços de Jesus, né? E eu orei por ele, ele fiz confessar seus pecados até Deus e queria lhe batizar. Eu desci ao salão para ver uma jovem que vive aqui na redondeza, que eles iam enviá-la a um hospital mental, e o senhor havia feito uma grande coisa por ela. E logo no caminho me encontrei com essa irmã. Então ele vai. Aí vai dizer assim: agora a maioria, porém, pelo que disse isso, é mais tarde do que pensamos. Eu estava abordando esses assuntos para falar isso. É mais tarde do que pensamos. E eu creio que estas 70 semanas de Daniel nos farão entender isso. Agora, a maioria de nossos irmãos pentecostais, o que já disse anteriormente na fita, que eles estão em desacordo, eles estão esperando que algo grande e poderoso ocorra. Os pentecostais estavam esperando algo grande e poderoso ocorra. Meu irmão, meus irmãos, se vocês ouvissem com cuidado, vocês se darão conta que esse algo grande e poderoso já tem passado. Jesus está pronto para regressar. A igreja parte no terceiro capítulo de Apocalipse. Nada disse ali acerca. Nada, exceto a última coisa, o último mensageiro da era. Então tratamos com os judeus até o regresso outra vez com a noiva no capítulo 19. Do capítulo 6 ao capítulo 19 é tudo com os judeus. Aí é que eu quero levar o meu bom irmão aqui durante esses selos, o irmão Wood, que anteriormente foi testemunha da Jeová, ele e toda a sua família, aqui, nessa manhã, que estes 144 mil não têm nada a ver com os gentios. Eles são judeus, vê? E não é corpo místico de Cristo. 144 mil também não é corpo místico de Cristo na Terra hoje. A noiva é esse corpo místico. Pelo Espírito Santo, somos batizados nesse corpo místico. Sabemos que no livro de Daniel, aqui onde temos estado lendo, o leremos de novo, porque é a sua palavra, no capítulo 9 de Daniel, versículo 24, diz: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade para extinguir a transgressão. Eu gostaria que vocês prestassem muita atenção nisso aqui, porque aqui fala de um sextuplo propósito ao povo de Daniel. Então, diz assim: 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade. Quais são? Para extinguir a transgressão, é um propósito. Propósito número 2: dar fim aos pecados. Propósito número 3, para espiar a iniquidade. Propósito número 4, e trazer a justiça eterna. Propósito número 5, selar a visão e a profecia. Propósito número 6, e ungir o santo dos santos. Eu vou caber aqui, Deus está me dando a liberdade de poder escapar um pouco do... Mas dizer a vocês que essas 70 semanas determinadas sobre o povo de Daniel, ele separou em três períodos. No primeiro período foi o período de uma semana. No segundo período foi 7 semanas, primeiro período. No segundo período, 62 semanas. E um outro período de uma semana. E nessa última semana... Nessa última semana, Jesus apareceu. Ele vai falar aqui, caminhando na 70ª semana. E por que eu quis fazer essa inserção? Porque quando João, que entendia a Bíblia, sabia das 70 semanas de Daniel, e quando o Cordeiro apareceu, ele iniciou a 70ª semana. Estão me entendendo?
Foram três períodos. 7 semanas, nós vamos ler aqui. Depois, 62 semanas. Foram 7 semanas até a reconstrução do templo. Depois foram 62 semanas até o Messias aparecer, que nós vamos ler aqui. E o Messias apareceu. E a 70ª semana. Então, o Messias dá início à 70ª semana. Quando João viu o Cordeiro de Deus, ele falou: eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Agora acabou. Ele tira o pecado do mundo. Porque gentios não estavam nisso. Nós não estávamos nisso. Você parou para pensar que nós não estamos nessas 70 semanas de Daniel? Olha que coisa. Nós não estamos dentro das 70 semanas de Daniel. As 70 semanas de Daniel tem um negocinho assim, bem pequenininho, que faz toda a diferença. 70 semanas estão determinadas sobre o teu? Pronto, é só sobre o povo dele. 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo. As 7 semanas até a reconstrução do templo se cumpriram. Depois veio até o Messias aparecer, se cumpriu. Eu vou ler aqui. Mas a última semana, quando João viu, falou: agora acabou, 70ª semana, só tem 70 semanas, está tudo resolvido. O Cordeiro veio, eis o Cordeiro que tira o pecado do mundo, ele veio para os judeus, nós aí nem estávamos aí. E ele ia fazer com os judeus. Aí eu vou ler aqui, depois eu volto nisso. Sabe e entende. Isso é o que estamos falando. Terminamos passando a noite ungido o santo dos santos. É aí onde começamos essa manhã. Sabe, entende? Desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, 7 semanas. Até o príncipe Messias, 62 semanas. Mas em tempos angustiosos. E depois de 62 semanas será tirado o Messias. E não será mais. E o povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade, o santuário. E o seu fim será como uma inundação. E até o fim haverá guerras. Que estão determinadas as assolações. Recorde, esse é o final da guerra. O temos aqui no quadro. Então, você não tenha pressa de saber o que é isso, porque o profeta ele vai explicar aqui na frente tudo isso. Era bom você ter essa mensagem para você marcá-la. E ele firmará um concerto com muitos por uma semana, e na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. E sobre a asa das abominações virá o assolador. E isso até a consumação. Isso é o que está determinado, será derramado sobre o assolador. Oh, que lição! Eu disse à minha esposa, eu me pergunto se as pessoas estão recebendo realmente. Eu quero que vocês o captem. Nós tivemos que ficar todo dia, ficamos aqui. Nós queremos recebê-lo, vem. Nós queremos conhecer quem é a verdade. Se você tão somente pode vê-lo, eu peço. Logo deixarei o cartaz pendurado aqui. Vocês podem desenhar mais tarde, entre aqui essa tarde, quando você quiser. Desenhe os cartazes, lhes ajudará a entender. Aí pega aí os papéis aí, vai desenhando também, não fica, né? Essa é a razão pela qual pus ali. No próximo culto, na sexta, a gente já vai trazer. Mas não desenhado, no telão aqui. Agora diz assim, Daniel estava preocupado por seu povo. Uma outra coisinha. Então, aqui, deixa eu só terminar aquilo lá. Então, você lembra daqueles 6 propósitos? Então, já era para ter terminado aqueles 6 propósitos. Mas Jesus ali, ele pensou em nós. Se ele ficasse mais um dia na terra, acabou. Ele saiu bem na metade da 70ª semana. Se ele ficar mais um dia, nós não estávamos aqui, irmão. Então, olha só, através da cruz, lembra lá, Jacó cruzando os braços e pegando o menor e abençoando o menor? É. Através da cruz, olha o que ele fez. Era para ele ter feito isso nos judeus ali, quando Jesus começou. Mas através do Calvário, que você está aqui nessa noite, ele extinguiu a sua transgressão. Os 6 propósitos que era para ter feito sobre os judeus, ele, através do Calvário, fez em você. Amém. Olha só, ele extinguiu sua transgressão. Aleluia.
Ele extinguiu sua transgressão? Ele deu fim aos seus pecados? Hã? Ele expiou a iniquidade? Você viu o dia da expiação? Ele trouxe justiça eterna? E justiça eterna é a sua palavra, porque convém cumprir a sua justiça, assim vem cumprir a sua palavra. Ele selou a visão e a profecia? E ele ungiu o santo do santo. Ele ungiu o santo do santo. Ah, que ele descendo aqui para ele ungir o santo do santo. Então, eu queria, sendo ceia, mostrar que esse sexto propósito se cumpriu em você. Mesmo você não sendo chamado, mesmo você é como se tivesse a mesa dos seus filhos lá já, na 70ª semana, a mesa, e os filhos já estavam prontos para comer. Porque ela falou assim: mulher, não é lícito dar a comer, tirar o pão dos filhos e dar aos cachorrinhos, não é isso? Então os filhos estavam aceitados porque ela era uma mulher gentil, mas ela falou assim: mas senhor, ela, os pães comem da mesa, das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. Ela era uma gentia, ela falou assim: oh, nunca vi tamanha fé em Israel, dessa gentia. E nós estávamos representando. Porque, irmão, nessa hora tão conturbada, ele nunca viu tamanha fé dessa igreja gentia. Os judeus viram, por isso creram. Nós não vimos e cremos. Nós não vimos ele, nós não vimos o sinal, nós não vimos nada, mas nós cremos e nós vivemos. E nós o conhecemos através das Sagradas Escrituras. E isso Deus se agradou. Obrigado, Senhor. Aleluia. Que coisa, né? Então, ele cumpriu em você. Aí ele tirou os filhos, estava à mesa e falou assim: sai da mesa. Hã? Sai da mesa. E colocou a gente na mesa. E nós estamos desfrutando disso. Dessa graça maravilhosa de ser de um povo que nem era conhecido, não estava nem dentro das 70 semanas. Vamos aqui, que lição. Eu quero repassar um pouquinho aqui para estabelecer uma base. Quem está dizendo é o profeta, estou lendo tudo isso aqui, tá? Eu quero passar aqui um pouquinho para estabelecer uma base. Daniel estava preocupado por seu povo porque ele havia lido o profeta Jeremias. Rapaz, eu fiquei desse jeito. Quando eu li o livro do profeta Jeremias, e não foi nada assim, com tudo esquematizado para que eu pudesse estar aqui lendo isso aqui e falar, ó, eu li, nada disso. As coisas foram acontecendo. E eu fiquei em desespero nesse culto de domingo. E Deus falou assim: leia a mensagem de desespero. Quando fui ler a mensagem de desespero, lá também a base, o texto base é de sobre Jeremias. Então eu falei: Jeremias está assim sempre ao meu redor, porque Jeremias estava manifestando a misericórdia de Deus para aquele povo, né? Mas aquele povo, eles não quiseram. E em 2 Crônicas 36 mostra o que aconteceu com aquele povo. Não deixou de acontecer, aconteceu. Não deixou de acontecer. Aconteceu. Segundo Crônicas 36, 21, ele disse assim. É gostoso ler, né, irmão? Amém. É gostoso, não é? Amém. Uma maneira assim, vai devagarzinho e... Reis e Crônicas. Segundo Crônicas 36, será que é? 36, 21. E os que... foi isso. Desde o 17. Porque fiz subir contra eles o rei dos caldeus, o qual matou os seus jovens à espada, na casa de seu santuário. Não teve piedade nem dos jovens, nem das moças, nem dos velhos, nem dos decrépitos, e todos os deu nas suas mãos, e tudo isso aqui aconteceu. Não deixou de acontecer, aconteceu. Deus, ele envia a sua mensagem de graça. Mensagem: Deus não chama o homem a julgamento sem antes advertir-lhe. E Deus fala assim: quando o homem rejeita a sua graça, então ele só tem juízo. Mas se você se arrepender antes, então você com certeza alcançará a misericórdia. Porque Deus, ele falou assim: eu só quero que você se arrependa. Não é isso?
Então, só para uma base, então Daniel estava preocupado por seu povo, porque ele havia lido ao profeta Jeremias e entendeu que Jeremias havia dito que eles estariam em cativeiro por 70 anos, e ele havia visto que eles haviam estado em cativeiro 68 anos. Assim sendo, ele sabia que o tempo estava à mão. Então, lançou a um lado todo o seu trabalho, desceu, como foi, suas persianas e todas suas tarefas diárias e firmou seu rosto para Deus. Isso aqui mostra, irmão, um homem, uma mulher que realmente tem uma mensagem chamada assim, convencidos, então preocupados. Tem uma mensagem que chama isso, convencidos, então, eu já li muitas vezes essa mensagem. Convencidos, então preocupados. E quando Daniel reconheceu pelo livro que estava próximo a ele sair, ele ficou preocupado. Ele tinha os seus afazeres, ele tinha o seu trabalho, tinha. Mas ele arranjou um jeito, irmãos. Ele desceu as suas persianas de todas as suas tarefas diárias e firmou o seu rosto para Deus, se vestiu de silício e pôs sobre cinzas e foi jejuar e orando. Agora encontramos que Daniel, ele queria esta informação para seu povo. E eu creio que se Daniel, lendo os profetas anteriores a ele, teve esta classe de entendimento que ele estava próximo ao fim e buscou a Deus para averiguar quão perto estava o fim, então eu creio que estamos justificados quando vemos que estamos ao final do caminho, não para vestir-nos de silício ou cinzas, mas para lançar fora as coisas do mundo e nossos cuidados desta vida e buscarmos a Deus para conhecermos em que dia do ano estamos, porque vemos que estamos no final. E assim que a igreja, jejuar e orar e estiver preparada, isso é pelo que eu me tenho empenhado em tomar sobre meus ombros, sem conhecer como explicar isso, porque eu tenho deixado passar em cada ocasião e dizia, essas 70 semanas de Daniel, porque eu não entendia. E é por isso que me tenho posto agora a tratá-lo de explicá-lo, e eu creio, mediante a ajuda do Senhor, eu posso fazê-lo com sua graça, trazê-lo onde mostrar-lhes quão perto estamos da vinda do Senhor. Daniel, faltavam 2 anos. Logo encontramos que quando ele estava em oração, o anjo Gabriel foi a ele. Mas quando ele estava em oração, capte essas pequenas chaves. Anjo não desce para uma pessoa que está desligada, não está conectada. Daniel fez uma atmosfera, Daniel baixou as persianas, Daniel, ele criou uma atmosfera ao redor dele. E quando ele começou a orar, o anjo do Senhor apareceu. O irmão Bruno diz assim, e no domingo, e logo encontramos que quando ele estava em oração, o anjo Gabriel foi a ele e não somente lhe explicou quando seu povo sairia do cativeiro, mas também tudo o que estava determinado para seu povo. Tudo o que restava para seu povo. Ele disse, restam todavia 70 semanas para os judeus. Então encontramos que ele tinha um propósito sexto. E um deles era para terminar a transgressão, para pôr fim ao pecado, fazer reconciliações pela iniquidade, trazer a justiça eterna, selar a visão e a profecia e ungir o santo dos santos. E no domingo anterior pela manhã, tomamos a Daniel em sua condição ali orando, no domingo passado à noite, dando as escrituras de modo que as pessoas lessem quando regressassem para casa. O ouviram? Lhe agradou? Maravilhoso! Agora, o propósito sexto, encontramos que este sexto propósito, ungir os santos dos santos, encontramos que o mais santo representa a igreja, o tabernáculo. E a última coisa a se fazer era ungir o santo dos santos. Isso é o tabernáculo milenial, no qual ele viverá durante o milênio no qual viveremos. Então, você viu a igreja. Eu tenho uma forma de... Eu nunca quero assim passar de uma forma tão rápida, mas eu mostrei para vocês que espiritualmente esse sexto propósito aconteceu em nossas vidas. E ele já ungiu o tabernáculo com o seu espírito dentro de nós. Foi a última coisa. Mas também tem uma aplicação literal. Está vendo aqui? É a mesma escritura com duas aplicações. Uma literal e uma espiritual. Aonde ele vai ungir o santo dos santos? Lá no milênio. Mas hoje... ele já ungiu o santo dos santos, que é a sua alma. Amém? Amém?
Sabemos que as escrituras não podem mentir. Elas têm que ser a verdade. E se este anjo Gabriel veio e disse a Daniel que restavam tão somente 70 anos aos judeus, agora nós aplicamos isso a uma semana de 6, 7 dias, porém a profecia é sempre dada em parábolas. Então eu vou pular um pouquinho aqui. Vocês estão aí? Amém. Tá. Tá. 55. Vocês recordam que não faz muito tempo que o irmão Argan Bright, da Califórnia, o vice-presidente da Associação Internacional dos Homens de Negócio do Evangelho Completo, veio à minha casa e trouxe uma fita. Não uma fita, mas um filme que eles haviam de 3 minutos para meia-noite. Que foi tomando um estudo científico. Quando eu vi aqueles judeus regressando de volta a Jerusalém, eu vim aqui no tabernáculo e disse, sinto como se eu houvesse tido uma reconversão. Muitos de vocês recordam isso, ver esses judeus regressando. Jesus disse em Mateus capítulo 24, quando virdes a figueira brotar, sabeis o que buscar, os judeus regressando. Eu tenho alguns comentários escritos aqui, gostaria de referir-me a eles. Eu tomarei meu tempo de modo que você possa também escrevê-los. Eu já estou terminando, viu? Para não ficar muita informação. Agora, durante o tempo em que estamos agora, tudo isso toma lugar. Então, irmãos, pensa assim, ó. Uma semana profética é uma semana de anos. E na última semana, restou uma semana. 7 semanas, um período, até a reconstrução do templo. 62 semanas, até a reconstrução de tudo, Messias. E na 70ª semana, na última semana, numa semana, o sacrifício seria tirado. Jesus deu início, ele vai mostrar aqui, a essa 70ª semana. Ele deu início, e nós não estávamos contados. Mas através do Calvário, o que o Calvário fez? Os judeus rejeitaram, eles foram cegados. Se os judeus não são cegados, nós não estaríamos aqui, porque ele teria completado a última semana. E lá nós não estávamos, 70 semanas sob o teu povo somente. Então nós não estávamos. Então se ele vai até o fim, a gente não estaria aqui hoje. Mas o Calvário, então Deus cegou os seus olhos do seu próprio povo, para que ele pudesse quebrar a semana. Então, Jesus pregou 3 anos e meio e faltam 3 anos e meio para se cumprir. E no meio de 3 anos e meio que Jesus pregou e 3 anos e meio que Jesus vai pregar através das duas testemunhas, Deus colocou as 7 eras da igreja. Está no meio. Está entendendo? Amém. Está entendendo? No meio. Então, no meio da mensagem de Jesus... E no meio das que vai se cumprir, porque são 1.260 dias, são 3 anos e meio, baseado em 30 dias, que é o mês profético, porque o calendário romano tem 28 dias, outro tem 31 dias, vamos Brando explica isso aqui. Mas o profético mesmo é 30 dias, então 1.260 dias dá 3 anos e meio. Então, no meio de 3 anos e meio, ele colocou as eras da igreja. É onde nós estamos aqui. Por que eu estou falando isso? Porque ele fala assim, durante o tempo em que estamos agora, tudo isso toma lugar. É judeu. Nada tem que ver com a igreja. Nada. Desde Apocalipse 3 até o Apocalipse 19, tem que haver com a igreja. É judeu. Então, não tem nada a ver com a igreja. Aqueles 3 anos e meio. A última semana, a metade da 70ª, não tem nada a ver com a igreja. É Deus tratando com judeu. Não tem nada a ver com a igreja. A última metade da semana é ele tratando com judeu. Quando acabar, quando nós formos daqui, aí ele trata com judeu. Na mensagem, e para encerrar, para a gente... Na mensagem às 10 virgens, parágrafo 39 e 40, só para
Porque eu não quero ficar um monte, falando um monte de coisa. Eu quero que vocês só entendam o básico aqui. Vocês já entenderam isso, né? A última semana, Jesus veio, pregou. O sexto propósito que ia cumprir neles, cumpriu em nós. Né? Aqui estão as sete eras da igreja. Ainda falta 3 anos e meio para se cumprir para eles. Mas nós não estaremos aqui, certo? Amém. Nós não estaremos. Sabe onde você vai estar? Quando as duas testemunhas... Você vai estar na ceia das bodas do Cordeiro. Amém. Na ceia das bodas do Cordeiro. Agora, só para completar, ele diz assim... Agora, os primeiros 3 capítulos de Apocalipse... Os primeiros 3 capítulos de Apocalipse, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, tratam com a igreja. Porque quando nós saímos daqui, esses 3 anos e meio que falta ser pregado é judeu. 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo. É judeu. 1260 dias, nesse curto prazer, só trata com judeu. Aí fala assim, mas agora... Aqui, ainda, enquanto a voz da esposa está aqui, ele diz assim, agora os primeiros 3 capítulos de Apocalipse tratam com a igreja. O gentil. Tem até judeu. Não 144 mil lá. Mas tem até por aqui. Ó. Etíope. Etíope é onde, irmão? Etiópia. Africanos. Esses 3 capítulos de Apocalipse, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, é para tudo isso aí. Gentil, etíope, africano, cada tipo de pessoa no mundo. É nos 3 primeiros capítulos de Apocalipse. Cada tipo de pessoa no mundo. Abrangeu tudo? Amém. Abrangeu todas as pessoas? Amém. Tá. Cada tipo de pessoa no mundo vai até os gentios para formar esse corpo, que é formado por negro, branco, moreno, tudo mais. É um ramalhete de flores. Isto é correto. Que Deus coloca em seu altar. E isso é formado, esse capítulo 1, capítulo 2 e capítulo 3, e isso é formado por todas as nações. Amém. Povos. Não, tem mais. Capítulo 1. Capítulo 2 e capítulo 3 é formado por todas as nações, por todos os povos, por todas as línguas e por todas as pessoas. Mas depois que a igreja subir, só judeu. Deus retorna e toma os judeus. A igreja não aparece mais durante essa era. São os judeus. E Deus não trata com judeus como indivíduos. Ele trata com Israel como uma nação, sempre como uma nação. Então, nós estamos aqui nesse ápice, na nossa saída. Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Vou parar aqui, né? E nós vamos para a ceia do Senhor. Eu parei no parágrafo... As 70 semanas de Daniel não tem nada a ver com a igreja. Nada a ver. Então, nós falamos no 57, tá certo? Deus abençoe. Vocês só me perdoem a minha voz, um pouco fanhosa. É que eu estou gripado com febre. Quer dizer, estava gripado e com febre. Agora estou sendo curado à medida que eu estou. Estou bem melhor do que quando eu entrei. Amém? Amém? Deus abençoe vocês. Igreja.
em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.